Boy que está ligadinho conosco. Dino Boy está construtor agora. É, está construindo 9 casas, dizendo que vai ser a garantia. O maior latifundiário desta banda do... Mas está chovendo muito, Dino Boy. Tem que cobrir as casas, Dino. Senão é um perigo, né? Pode cair. O negócio é violento. Chuva muita. Então a chuva é legal, o inverno deixa todo mundo muito feliz, muito tranquilo. É sinal que vamos ter fartura, feijão, milho, arroz, o escambau aí, né? Muito peixe nos açudes. Dia de São José tá aí, dia de São José. Semana Santa tá chegando aí, né? E eu quero lembrar você, olha, domingo agora, domingo próximo, nós vamos ter a grande festa de aniversário da sua Dragão do Mar, completando 38 anos de existência. E a festa começa domingo às 3 da tarde até 0 hora no Santa Cruz. Vai ser uma festa bonita com muitos artistas, bandas e a presença dos comunicadores, tá legal? Você é nosso convidado. E ligue agora 231-3189, 231-6822. Você liga e diz qual é o dia do aniversário da Dragão. E você vai... É, isso aí é pra você matar a sua saudade, viu, bicho? Aí o Bezerrão foi o primeiro programa que ele fez aqui na Rádio Dragão do Mar, tá bom? Você, de vez em quando, nós vamos relembrar aqui o velho, porque não pode, o velho não morreu, ele mudou lá pra cima, pode ter certeza disso. E nós estamos aqui dando continuidade a esse programa maravilhoso, programa Domingo Legal, mas que não é que é aqui na sua dragãozinha querida. Olha aí, Márcio Greig,